carregando o boi não, que o animal. Não tá levando carga não. Você tá carregando a gente, não é boi não.
Ô motorista, você acha que não tá indo muito rápido, não? Valeu, piloto. Oi, tudo bem? Qual é, motor? Beleza? Parece que esse motorista não sabe dirigir.
Oi, tudo bem?